assim um anzinho. Quer pular de fumar? Eu fumar aqui aí. Seus otários! Que se foda a porra toda! Vou fazer, vou colocar no YouTube depois. Tô filmando, vou colocar no YouTube pra depois. Pera aí, mano. Eu tô filmando, tá filmando aqui. Tô tirando dúvida de fora. Vou jogar no YouTube depois. Olha lá, água, o peixe que pegou com o pé. Foi. Aquele dali e outro. Olha a água pra ser tudo. Não dá, não dá. Tá vendo aquele mato ali? Olha correndo ali. Pegou o cavalo. Olha a água, olha a água. Cadê? Você tá água lá? Você tá fundo? Bum, fundo. Essa coisa vai ficar em pé, não? Você fica no pé? Essa coisa vai mais na dúvida. Eu pulava. Pular os três, os dois, né? Aí tá bom? Aí, pé. Galarim! Eu te amo! Vai! Tá bom! Tá bom! Isso é uma pedra? Vai! Tá bom! Tá bom! Ok! Tá fundo aí! Vai, Kel! Vai, Kel! Vai, mortal!
Olha aí, Iago. Olha o Iago. Olha o Iago. Olha o É doido? Não, cadê vocês aí derrubaram aqui? É, tô filmando. É jogar no YouTube depois. Tu tem conta no YouTube? Ah, tem. Eu tenho mais de 30 vídeos já. Tem. Bota a sua economia, bota pulando a ponte. Olha lá, olha lá. Mas é que água ali, ó. Cadê? Ali, ó. Não! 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 Vamos, vai onde está aí? Olha lá, Bruno! Não fez um.